Olá pessoal, aqui é o Fábio da Boson Treinamentos e neste vídeo vamos aprender a configurar o hostname em uma máquina utilizando o Linux Fedora. O hostname é um nome que permite identificar o computador dentro de uma rede. E no Fedora a gente vai ter um utilitário chamado hostname.ctl que permite fazer a configuração dos hostnames de uma máquina. Eu digo hostnames no plural porque existem três classes separadas de hostname no sistema que a gente pode configurar. São elas Static, que é o padrãozão, Transient e Pretty. São os nomes que a gente dá para essas classes de hostname. O hostname estático ou Static é o hostname tradicional, aquele que a gente já conhece, que a gente configura no Windows, por exemplo, em outras distribuições Linux. Ele é usado por padrão para inicializar o hostname do kernel durante o boot do sistema. Ele vai ter no máximo 64 caracteres, que é uma característica do Linux, inclusive. O usuário pode escolher, no caso o administrador do sistema, e ele sempre fica armazenado no arquivo /etc/hostname. Então, se você consultar esse arquivo e sua máquina tiver um hostname static configurado, o hostname vai estar lá dentro. Além desse cara, a gente pode ter o hostname transiente, que é um hostname dinâmico. Tá? Esse hostname também é mantido pelo kernel, ele é um nome, né, uma palavra, um termo recebido via configuração de rede, geralmente por DHCP ou ainda por multicast DNS. Então é possível a gente atribuir nomes às máquinas numa rede com Linux utilizando DHCP, em vez de configurar manualmente os nomes das máquinas. Para isso a gente pode utilizar o hostname transiente. Note que se você configurar o hostname estático para um nome diferente de localhost, que é o nome padrão, então o hostname transiente não será usado. É dado preferência ao hostname estático. E a gente também tem o hostname pretty. O pretty em inglês significa bonitinho, bonito, que é um hostname de alto nível. Ele é mais descritivo e, na verdade, ele permite que você inclua qualquer tipo de caractere especial que não é permitido nos hostnames estático e transiente. Tá? Esse cara fica armazenado no arquivo /etc/machine-info, se ele existir, claro. E ele é usado na prática para apresentação ao usuário, por isso que a gente diz que ele é de alto nível. Então, por exemplo, eu posso ter um hostname estático que consiste num código que identifica a minha máquina dentro da rede. Um código, por exemplo, informações sobre o número da máquina, número da sala, número do andar, etc. Que para o usuário pode não significar muita coisa, mas aí eu posso apresentar para o usuário um hostname de alto nível com um nome ou um conjunto de palavras identificando, por exemplo, servidor web, em vez de um código qualquer. É para isso que serve o hostname pretty, certo? Bom, vamos ver como é que a gente configura então esses hostnames aqui no Fedora Linux. Então deixa eu subir aqui a minha máquina e vou abrir um terminal. Muito bem. Deixa eu ampliar um pouquinho aqui também, fica mais fácil para vocês enxergarem o que eu vou escrever. Bem, então vamos lá. Como é que funciona esse comando hostname.ctl? Basicamente ele é hostname.ctl, tá, o nome do comando, e aí a gente vai ter algumas opções e um comando associado no final, tá, para fazer a modificação que a gente deseja. A primeira variação que a gente vai aprender aqui é a seguinte: hostname.ctl status. A hostname.ctl status, que vai mostrar o status atual de configuração dos hostnames na máquina. Então, dando Enter, veja que eu tenho dois hostnames configurados. O estático, tá, que é o hostname padrão da máquina, que está como Fábio, só Fábio. E o hostname pretty está configurado aqui, porque eu andei fazendo uns testes. Está como Fábio dos Reis, olha só, palavra composta, tem espaços, tem caractere especial. Então, isso aqui é para apresentação para o usuário. Certo? Muito bom. Agora a gente vai aprender a modificar esses valores utilizando o próprio hostname.ctl. Então, vamos fazer o seguinte, deixa eu limpar a tela aqui. Vamos supor que eu queira aplicar um hostname nessa máquina, mas eu não estou me preocupando muito com estático, transiente, pretty. Eu quero simplesmente jogar um hostname e que todo mundo utilize esse nome aqui nesse sistema. Como é que eu faço? Hostname.ctl. Set hostname, essa é a opção que a gente vai usar, e aí na frente a gente coloca o hostname em si, por exemplo, Boson, certo?
Então, dou Enter, está ajustado. Agora eu vou dar uma olhadinha aqui no status. Veja que eu fiquei com o host name estático, Boson. Tá? Transiente e Pretty não fazem diferença nenhuma agora, certo? Eu já configurei o meu host name. Tranquilo? Agora, e se eu quiser configurar um host name em particular? Né, o transiente, ou Pretty, ou especificamente dizer que eu quero configurar o host name padrão estático. Como é que eu faço? Aí a gente faz assim. Hostname CTL. Vou usar a mesma opção, que é o set hostname. E aí, a gente coloca o nome do hostname que quer usar e especifica qual é a classe do hostname. Por exemplo, eu coloquei Boson para o hostname estático. Vamos supor que eu queira os termos Boson treinamentos como hostname pretty, tá? Bem mais descritivo. Então eu faço assim, entre aspas, Boson treinamentos, entre aspas, porque são duas palavras, tá? Tem espaço no meio. Beleza? E aí eu especifico, tracinho, tracinho, pretty, ou tracinho, tracinho, transient, ou tracinho, tracinho, static, em inglês. Tá? Essa é a ideia. Aí eu dou Enter, está configurado. Chamando aqui o status, você vai ver o nosso pretty hostname como Boson treinamentos. Olha que legal. Certo? O estático permanece como estava antes. Beleza? Muito bom, muito bom. A gente também pode limpar um hostname revertendo para o padrão. Tá? Por exemplo, hostname CTL set hostname. E aí vamos supor que eu coloque assim, ó, aspa, aspa, sem nada dentro. E não especifico nenhuma opção. Não vou dizer que eu quero zerar nem o pretty, nem o transient, nem o static. Só coloco as aspas sem nada dentro. Enter. Vamos ver o que aconteceu? Olha só. Agora eu fiquei sem hostname estático, porque eu zerei. Então ele pegou um hostname transiente, ele pegou um hostname da rede. Ele está chamando a minha máquina de localhost agora, um nome bem genérico, tá? Que não fui eu que configurei, certo? Olha que interessante. Então, mandei limpar, ele automaticamente se atribui um hostname localhost, que não é o estático. O estático sou eu que configuro, certo? Tranquilo? Então, essa é a forma que a gente utiliza para configurar os hostnames na máquina. E os hostnames ficam naqueles arquivos de configuração. Por exemplo, se a gente der uma olhadinha, deixa eu limpar a tela, der uma olhadinha no /etc/hostname, opa, hostname, aqui dentro fica o nosso hostname, tá? Veja que ele disse, no such file or directory, não tem esse arquivo, né, ou esse diretório no meu sistema. Isso é porque eu mandei limpar o hostname, tá? Agora, se eu fizer a configuração, de novo, hostname, CTL, set hostname, boson, Enter. Tá lá Boson. Agora eu vou olhar dentro do arquivo cat hostname. Agora ele tem um conteúdo, olha só. Boson. Então esse arquivo ele existe quando o hostname static está configurado. Se não tiver configurado, ele sequer existe. Tá? Tranquilo? Bem simples, né? Dá pra gente configurar hostname também utilizando outras ferramentas, incluindo interface gráfica, que eu vou mostrar em um outro vídeo como fazer. Mas uma das ferramentas que a gente pode usar para configurar hostname é a ferramenta nmcli, que é a principal ferramenta para gerenciamento de configurações de rede no Linux Fedora, né? Configurações em geral. Tá? Dessa ferramenta nmcli, eu vou falar em um outro vídeo específico para ela, porque ela é muito mais extensa e tem várias opções. Mas aqui eu só quero citar que ela também permite configurar o hostname da máquina. Tá? Por exemplo, se eu quiser consultar um hostname, eu posso fazer assim, nmcli general hostname. Aí ele me fala qual é o hostname da minha máquina. Hostname, no caso, o static. Tá? Se eu quiser configurar o hostname, aí é só fazer assim, nmcli general hostname, o mesmo comando, só que eu especifico, por exemplo, Fábio na frente. Aí ele vai pedir a minha senha, porque agora eu preciso de privilégio de administrador para rodar esse comando. Autentico. E se eu pedir o hostname de novo, ele mostra para mim que mudou para Fábio. Legal? E se eu rodar um comandinho
como hostname CTL status, ele mostra lá que agora eu tenho os dois, o estático Fábio e o transiente é o boson, que foi o recebido pela rede. Legal? Então, mas o que ele mostra quando a gente chama o nmcli é o hostname estático, que é o principal. Certo? Muito bom. Bom, é isso então, pessoal. Nesse vídeo a gente aprendeu a configurar e consultar hostnames no computador e vimos as três classes de hostname existentes. Tá? Nos próximos vídeos a gente vai trabalhar mais com configurações de rede no Fedora e principalmente dando atenção para essa ferramenta que é o nmcli, que é amplamente utilizada para configuração de vários aspectos de rede. E a gente também vai dar uma olhadinha nas ferramentas gráficas que existem para configuração de rede, porque é muito importante saber usar as ferramentas gráficas do sistema. Mesmo que você conheça a fundo o terminal, as ferramentas gráficas às vezes ajudam, né? Uma telinha gráfica aberta, alguns cliques e você resolve a situação ali sem ter que digitar muitos comandos. É importante conhecer as duas formas de gerenciamento sempre. Então, em outro vídeo eu vou falar também sobre as ferramentas gráficas. Então é isso. Espero que você tenha gostado. Aproveite para se inscrever aqui no canal da Boson Treinamentos e também para visitar o nosso website, que é o www.bosontreinamentos.com.br. Obrigado e até a próxima!